Fala aí galera, beleza? Aqui é o Marcelo e eu tô com um problema aqui na minha 150, que ela tá com barulho de tec-tec. Já regulei as válvulas, não foi. Já troquei o kit cilindro original, coloquei o original da Honda, não é o kit cilindro. E ela só faz quando tá forçando ela, depois para, entendeu? É assim, você coloca em primeira, aí fica assim, ó. Deixa eu ligar ela de novo aqui. Ela fica um tec-tec enjoado. Você escutar, ó. O barulho vem de cima. Só que ela rodou sem óleo. Sem óleo não, com óleo, mas a bomba não estava jogando pra cima. Entendeu? Aí o pistão eu troquei, não estava danificado, o outro também não estava. E agora tá com esse barulho estranho. Tava com esse barulho antes, mas eu troquei e não deu jeito. Se vocês puderem me ajudar aí, eu agradeço. E quando eu resolver o problema, eu vou deixar aí também no campo das perguntas. Tá bom? O que foi, o que deixou de ser. Tá bom, galera? Mas me ajuda aí, ó. Vou deixar vocês escutar mais. Barulho seco. É como se fosse bater na cabeça da válvula. Embaixo é barulho vem de cima. Eu não sei se comeu a árvore de comando. Eu não sei se o balancinho se danifica também. Folga no balancinho. Ó, entendeu? É isso aí, pessoal. Me ajuda aí, valeu, galera.